pelo apoio que você tem dado pra gente. A gente vem sempre se conversando. E agora é comemorar a volta da escola e correr pro carnaval do ano que vem. Já temos o enredo, já temos o trabalho. E aí pra 2019 vem bem forte realmente pra ganhar o carnaval. Já pode antecipar o enredo? Não, ainda não. A gente não pode porque tem festa para lançamento, tudo. Se eu falo com você, daí ninguém vai no lançamento. Olha aí, esse menino Marquinhos vai no batuque. Parabéns, é o futuro da escola. Parabéns, hein? Obrigada! Oi, pessoal, eu estou sempre falando aqui da nossa São Roque. E para você que pensa em morar em São Roque, ou você que já mora aqui em São Roque e quer encontrar um local bem tranquilo, eu vou dar uma dica para você. Nos próximos dias, estaremos falando aqui do residencial Vila Toscana. E o Antônio vai ser aqui o nosso guia. Exatamente, Wander. Aqui você já tem as casas prontas, o condomínio tem só 22 casas, todas não geminadas, super tranquilo, é um condomínio dentro de outro condomínio. E aqui você vai ter as casas todas de 3 dormitórios, sendo uma suíte, com 138 metros quadrados. E você vai mostrar pra gente aqui nos próximos episódios. Vamos falar do conforto, vamos mostrar uma casa mobiliada, vamos juntos aí. Vamos lá que eu vou mostrar com todo prazer.